Área Sobrenatural. Ah, moleque! Olha isso, pessoal. Já fiz aqui o retalhamento, tá? Já retalhei ali, tirei. Só o filézinho. Cara, só o filé vai pro shoyu. Ah, cê é louco! Olha aí. Vai pro shoyu. Espremer o limão aqui. Já tem sal, ginomoto que eu coloquei, faltou também um gengibre aí, né? Uma cebolinha, um repolho cortado, mas aqui no mato aqui sem chance. Aí, ó. Nossa, cara, isso é muito bom. Top! É isso aí, pessoal. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal. Beleza? Cara, hoje foi de cansativo, certo? Passar o que eu passei aqui não foi fácil, entendeu? Vou estar mostrando pra vocês aqui que a fogueira que eu fiz ali eu apaguei, tá? Sou ingênuo também. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá apagado mesmo depois de tudo que aconteceu, certo? Então vou estar mostrando pra vocês aqui que está apagado, que não tem risco, tá? Olha lá, vou mostrar pra vocês, certo? Está apagado, ó. Vou pôr um zoom aqui, certo? Está totalmente apagado, correto? Cara, pessoal, não foi fácil que eu passei aqui hoje. Desde o período da tarde aqui. Você é louco. É isso. Fala, pessoal, beleza? Cara, tá muito quente. Se serve pra vocês. Nesse momento já tá tarde. Aquele peixe lá. Cara, eu tô com uma fome, vocês não tem noção, cara. Já tá bem escuro. Fiz uma fogueirinha aqui, certo? Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Correto? Pessoal, cara, não é fácil ficar aqui nesse escuro. Não é fácil, só com a luz dessa. Eu joguei umas madeiras ali. Eu tenho uma garrafa de água aqui que eu trouxe. Eu vou estar apagando pra mim poder descer pra lá. E eu vou ser sincero, cara. Tô acendendo a lanterna aqui agora, porque eu tô aqui na claridade da... Eu tô na claridade da fogueira. Vou apagar aqui pra vocês terem uma ideia, ó. Olha isso. Vou mostrar aqui, ó. Cara, tô me perdido aqui onde eu tô aqui, ó. A câmera não pega? Aí, agora sim. Tá vendo, pessoal? Só dá pra ver a fogueira ali, ó. Acredito que vocês não estejam nem me vendo aqui, ó. Tentar ficar na frente, acabo tampando ela ali, ó. Acender a luz aqui, a lanterna. Pra que vocês possam me ver, ok? E é isso, pessoal. Eu vou estar apagando aqui agora esse fogo. Tá? E vou estar descendo lá pra tentar entrar em comunicação com aquilo que eu já vi ali no local. Cara, não dá pra ver um palmo pra frente, pessoal. É sério. Eu não consigo ver, a não ser os galhos mais próximos aqui, ó. Como esses aqui, ó. Tá? Quase que eu desliguei a câmera virando aqui o visor pra mim. Bom, tá aí.
Pessoal, pra ser sincero, teve uma hora que aquele cavalo se aproximou aqui. Cara, eu vou falar pra vocês, mano. Ele veio quietinho, eu escutei uns barulhos. Mas ele veio quietinho, a hora que eu vi ele tava aqui atrás. Cara do céu, vocês não têm noção, cara. Ele fez um barulho, que minha nossa. Falei, pronto. Não tava com a câmera desligada o tempo todo, porque senão a bateria vai, aliás, tem pouca bateria aqui, certo? Ué, deixa eu dar uma olhada aqui, parece que eu preciso dar uma limpada aqui, ó. Ah, isso. Essa parte que fecha ela aqui, pessoal, essa parte que fecha a câmera aqui, tem uma partezinha que fecha de plástico aqui também, fora a lateral, que é onde tem o visor. Essa parte aí, ela tá fechando só, ele tá abrindo e fechando, então eu tenho que empurrar com o dedo, acaba passando o dedo na lanterna, aí fica na câmera aí, na negócio da câmera, aí acaba... Bom, mas sem mais, vou apagar aqui a lanterna de peito. Já era. Vou tá colocando jogar esse frasco pra lá, porque aqui é o lugar onde tem animais, então eles não podem estar comendo isso aqui, certo? Vou tá jogando pro lado de lá, que por aqui é onde eu saio, certo? Vou tá jogando ali, ó, que é o meu caminho, eu passo e pego. É isso. Ai, minha nossa. Cara, não foi fácil, tá, pessoal? Ficar todo esse tempo aqui. O que acontece? Opa. Cara, pensei ter visto algo aqui. O que acontece, pessoal? Vocês viram que eu tava lá embaixo, certo? Fui aonde? Consegui pegar aquele peixe que eu comi até agora, foi aquilo. Cara, eu cheguei a cortar aquele limão, mandei pra dentro ali mesmo. Porque desde aquela hora, cara, com aquele peixe, com aqueles filezinhos lá de peixe só. E tilápia ali. Então o que acontece, pessoal? O mato lá, certo? Não ia dar pra mim fazer uma claridade. A lanterna não ia aguentar ali. Eu tive que vir pra esse espaço aqui onde é terra, pra mim poder tá fazendo aqui, certo? Ai, cara, peraí, deixa eu... Essa lanterna aqui tá lá. Ah, isso. Pra mim poder tá fazendo essa pequena fogueira que eu fiz ali, que vocês viram, certo? Afastado do mato, certo? Na terra, aonde agora eu acabei de apagar ela com a garrafa de 2 litros de água, certo? Tá totalmente apagado, certo? Vou mostrar pra vocês, olha. Tá apagado, certo? Olha lá. Foi dali que eu vi, ó. Ok? Cara, os negócios vão enroscando aqui. Então, pessoal, é isso, eu vou estar caindo para dentro, certo? Foi por isso que eu vim aqui para essa parte mais limpa aqui para cima, ok? Porque lá naquele mato, até esse horário não ia ser legal, tá? Até porque fica próximo à água ali, eu acabei pegando aquele peixe, joguei os restos lá, então isso pode atrair não só os peixes que estão lá para comer o resto, mas outro tipo de animal, não ia ser legal, e ficar no escuro lá com a lanterna e acabar a bateria, não ia ter nem bateria para conseguir gravar aqui agora, certo? Então foi por isso que eu vim para essa parte, fiz isso aí, pra aguentar todo esse tempo, cara, não é fácil. E é isso, sem mais. Vou estar mostrando aqui essa parte, cara. Eu já tô arrepiado aqui, ó, porque eu já me afastei ali da parte da fogueira, que eu já tomei um puta de um susto com aquele cavalo. E é isso, sem mais. Vou estar caindo pra dentro agora e descendo até o local, tentando passar a câmera de novo, ver se eu pego de novo aquela aparição que teve, cara. Eu fico inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. O tempo todo é arrepiado aqui nesse lugar, cara. Sabe por quê? Porque é real, cara. Cara, isso arrepia minhas canelas, me deixa... Olha o meu braço, cara. Meu braço direito aqui, ó. Olha isso, ó.
Cara, o meu pescoço, minha barba, ela arrepia, pessoal. Minhas canelas, ela parece que chega a estufar o coturno, assim, a hora que enruga. Então é o seguinte. Eu vou estar descendo lá e tentando isso. Não é fácil, tá, pessoal? Não é fácil, cara. Sem mais. Deixa eu ver como é que tá de bateria aqui. Cara, tem 60 minutos aqui de bateria. Só que não é tudo isso, tá, pessoal? Acaba caindo rápido. Opa! Ah, cara, e tá um luar lá no fundo, meu. Deixa eu ver se eu tiro minha lanterna. Olha isso, ó. Tá, não dá pra dar um zoom ali no luar ali, porque tem os galhos na frente. Isso é louco? Bom. Ai, minha nossa, isso é louco. Agora, olha isso, pessoal. Foi o que eu mostrei aqui durante o dia pra vocês. Eu acho que vocês vão ter uma visão mais ampla agora, porque a luz vai destacar. Olha isso. Eu vou me afastar um pouco aqui. Opa! Ah, vi uma luz lá no fundo. Olha lá, tá vendo uma luzinha? Você é louco. Cara, impressionante a formação. Aquilo ali não foi feito por ninguém, tá, pessoal? Aquilo ali não foi feito por ninguém. É uma formação. Cara, eu vou ser sincero pra vocês aqui, ó. Pessoal, vou ser sincero pra vocês. Durante o dia é fácil, porque eu tenho a visão de lá. Agora aqui à noite, pra mim chegar ali naquele pedaço, cara, eu vou me enrolar aqui de novo, vocês não têm noção. E o mato tá alto, você é louco? Ah. Bom, aqui fica aquele limoeiro, certo? Opa! Aqui fica aquele limoeiro, então não tô tão errado, correto? Aqui tá o limoeiro, aliás, tem mais um. Cara, se eu tivesse visto aquele, eu já tinha pego, mano. Ah, tem um ali, mas aquele ali deve estar podre. Aí, ó. Você é louco. Se eu tivesse visto, eu já tinha pego aquela hora. E eu subi aqui pra ir ali pra parte limpa, pra fazer a... Já tava um pouco mais já escurecendo, entendeu? Ai, minha nossa, cara. Isso aqui fica sem, totalmente sem noção do que onde eu tô indo aqui. Não é fácil, mas eu acho que a parte amassada, aonde já estava e eu passei também, vai me ajudar. Mas aí, chega nessa parte aqui, fica totalmente perdido. É uma coisa que eu vou olhando pro chão aqui, pessoal. Eu ergo a câmera, eu vejo as árvores lá, mas pra mim tá tudo igual, ó. Aí, tá vendo? Já não é mais o mesmo caminho. Talvez seja aqui, ó. Acredito. Deixa eu ver. Cara, você é louco. Tem que ter muita coragem pra tá vindo aqui, pessoal. Tem que ter... me perdi aí, ó. Cadê? Tem várias teias de aranha aí, ó. Olha, eu tô cortando um mato aqui que eu nem passei. Vocês têm uma ideia. Mas eu acho que eu consegui chegar. Isso. Cara, eu vou ser sincero, pessoal. Bicho, se eu dou de frente com um negócio desse aqui agora, ferrou. Sério mesmo. Olha, eu vou ser sincero pra vocês. Olha aqui, o braço não para e vai se machucando. O braço não para de arrepiar. E se põe no meu lugar, pessoal. Cara, se põe no meu lugar, é sério. Olha isso. No meio desse mato, sozinho, passar o dia aqui, desde a hora que eu cheguei, fazer aquilo, ficar esperando chegar um certo horário aqui pra ver se tem uma comunicação mais ampla. Cara, não é fácil, pessoal. É sério. Olha o tamanho dos pernilongos que vem voando, cara. Eu tenho uma ribanceira pra descer. Aonde eu sei que aqui, nesse local, cara, aquela aparição do meu lado, certo? O que acontece, pessoal? O negócio não bate na porta e fala assim, opa, eu posso... Você é louco. Ai, meu nosso fala. Olha, pessoal, vocês conseguissem ver, cara, meu rosto arrepia, cara. Não é uma coisa que bate assim, ó, toque, toque, toque. Opa, eu tô aqui, eu posso entrar? Posso aparecer aqui pra você? Não é assim, pessoal.
Cara, eu tô conversando com vocês, eu não sei se esse negócio já tá me observando por perto aqui. Pra vocês terem uma ideia. Eu não sei se há alguma coisa aqui nesse momento. Eu tô totalmente arrepiado o tempo todo. Minhas canelas arrepiam, os braços arrepiam, o rosto arrepia. As enruga. Eu falei pra vocês, ó, já tem 49 minutos aqui de bateria. Certo, não posso demorar muito. Ok? Opa! Cara, cê é louco! Ai! É totalmente mato aqui, pessoal. Cara, é complexo demais. Ai! Sem mais, aqui é o deadline. Quanto mais gelar minha barriga, quanto mais calafrio me der, mais pra dentro eu vou. Porque aqui é o deadline. Cheguei, pessoal. Foi exatamente aqui, exatamente ali, que eu vi essa entidade. Bem mais úmido aqui, ó. Deixa eu ver se tem meus passos aqui. Eu só tenho uma marcação que eu vi aqui, mas isso aqui, pessoal, que eu comentei com vocês, pode ser algum galho ou algum animal que pisou aí, certo? Então, cara, eu tô aqui nesse local, certo? Aonde eu constatei aquela aparição, correto? Eu sei que vós já esteve próximo a mim e que talvez nesse momento possa estar. Existe algo aqui. Deixa eu apagar essa lanterna de peito aqui, pessoal, ela já tá queimando, certo? Existe algo aqui nesse local. Opa. Que possa estar entrando em comunicação comigo de alguma forma? É possível entrar em contato comigo através desse aparelho? O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação. Opa! Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu sei que vós já apareceu aqui perante a mim. Cara, que sentimento, pessoal. Ah. Opa, opa, opa. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cara, cê é louco. Cara. Algo tocou em mim aqui. Foi impressionante. Cara, vou tá saindo daqui, pessoal. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Thank you.
isso enruga, pessoal. Isso enruga. Cara, vocês acham fácil? Não é fácil. Olha isso. Cara, água totalmente cristalina. Existe algum meio de comunicação aqui com vós? Que eu possa estar entrando em comunicação? Em contato com o que há aqui? O porquê da vossa presença? Esse local aqui? Houve algo no teu passado? Pessoal, o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte. Deixa eu colocar o aparelho aqui, tá? O aparelho tá aqui. Pessoal, o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte. Eu espero que a câmera esteja me pegando aí, pela forma que eu tô segurando a luz aqui virada pro meu rosto, tá? Não é fácil ficar nesse escuro fazendo isso. Aqui, pessoal. Cara, eu fico imaginando, se eu tirar a mão disso aqui, olhar pra frente e ver o troço na minha frente. O que acontece? Aqui, pessoal, logo um pouco mais pra baixo aí, onde aquele rapaz conseguiu relatar lá uma foto, e na foto saiu o rosto de um homem, tá? O que acontece? Esse local aqui houve uma família japonesa, acho que foi isso a explicação que teve da vizinha ali, certo? Vizinha que eu falo é pra lá, outro sítio. Que morreram todos nesse local, certo? Talvez seja isso que ainda possa estar brigando aqui. Ou talvez a minha invocação sobre algo no local, certo? Possa ter causado aquela aparição, certo? Há um luar lá em cima, lá. Existe algo aqui próximo a mim? Eu peço que entre em comunicação se existe algo aqui, eu peço. Se comunique comigo. Tomara que numa dessas passadas de câmera pega alguma coisa, pessoal. Eu vou estar posicionando o K2 aqui, certo? Não sei como que eu pus ele aqui aquela vez. Puxa vida. Então pode ser aqui mesmo. Mas pelo menos a gente tem a visão ali. Cara, você é louco? Ah, não. Não posso deixar isso aqui na água, não, cara. Tem que deixar a água limpa aí, ó. É uma água totalmente limpa, pessoal. Geladinha, cê é louco? Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Aproxime aqui, diga algo. Opa! Eu sei que vós estáis me ouvindo. Já esteve aqui uma vez. Talvez esteja próximo agora. Pessoal, eu não tenho certeza se a câmera vai pegar numas puxadas que eu vou dar aqui, certo? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, olha isso, o aparelho entrando em comunicação. Olha aqui, ó. Olha isso pra vocês verem. Cara, é impressionante. Olha isso, mano. Opa. Tô desligando o aparelho que agora é a hora. Mesmo local, mesmo lugar. Os braços agora cheios de ferroada. Só que eu fiquei o dia todo aí. Foi isso aqui que eu fiz nesse local à noite. Se aproxime de mim agora. Eu peço, se aproxime de mim o que há aqui no local. Pessoal, tô enfiando umas par de virada de câmera aqui. Porque se existe algo aqui e a câmera não consegue pegar pela forma normal, talvez dessa forma pode ter pego, certo? Tô desligando o aparelho que agora é a hora. Mesmo local, mesmo lugar. Os braços agora cheios de ferroada. Só que eu fiquei o dia todo aí.
Foi isso aqui que eu fiz nesse local, à noite. Se aproxime de mim agora, eu peço, se aproxime de mim o que há aqui no local. Bom, vim até aqui, fiz o que tinha que fazer. Cara, é bem nessa parte as coisas ficam me segurando. Deixa eu ver por onde eu posso sair aqui. Que eu acabo ficando perdido aqui no local. Cara, o risco de cobra, de um monte de bicho aqui. Cara, você não tem noção, cara. Ai, cara, bateu algo dentro do meu olho. Nossa, pessoal, cara, acertou uma folha dentro do olho, cara. Cara, eu tô extremamente cansado. Olha isso, essa teia de aranha. Olha isso, tamanho aqui, ó. Nossa, cara, quase que eu enfiei minha cabeça nessa teia de aranha, mano. Olha o tamanho dela. Olha isso, ó. Olha os fios da teia de aranha. Pra vocês verem, ó. Cara, cadê esse animal? Será que caiu aqui? Eu tinha visto ele aqui, cara. Eu acho que a hora que eu bati no galho, ele acabou caindo. Então é o seguinte, pessoal. Essas aranhas são grandes. Olha ela aqui, ó. Aqui é uma delas, ó. Mas não foi essa. Dessa teia aqui é outra. Só que ela caiu. Então não é legal ela vir correndo, subir na minha perna. E eu tomar uma ferroada desse bicho. Logo ali, ó, tá a parte das samambaias. E pra cá é o caminho que sai. Certo? Tem pouca bateria. Já tem 20 agora. Certo, o que acontece, pessoal? Ele marca aqui quase agora. Vocês viram aí. Eu tava marcando 60. Agora já caiu pra 20. Cara, eu preciso sair daqui. Eu vou reto mesmo. Tô nem aí. Ai. Cadê o pezinho de limão? Sei lá onde que eu vou sair aqui. Mas tem de aranha, olha o tamanho delas, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso. Olha, ela meio em cima da minha cabeça, cara. Tem 2 palmos, certo? Deixa eu passar aqui mais baixo. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Deixa eu pôr um zoom aqui. Nossa, eu tô vendo a cocheira. É por aqui mesmo. Ah, é só eu, pessoal. É sério, cara. É impressionante. Cara, vou ser sincero, pessoal. Não é fácil fazer isso. Bateu uma folha dentro do meu olho aqui, tá doendo. Certo? Não é fácil uma filmagem desse tipo. Tentar buscar uma comunicação. Visivelmente, pra mim, não apareceu. Certo? Pra os meus olhos. Não sei se a câmera pegou. Certo? Cara, minha garganta tá seca. Opa. Minha garganta tá seca. Eu tô retornando aqui, certo? Cara, minha nossa. Cara, eu errei totalmente. Ai, cara, os bichos atacam aqui, ó.
Opa, opa, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Você é louco. Pessoal, eu tô esgotado, cara. É isso aí. Cara, olha isso, olha isso. O tempo todo arrepiando, cara. É impressionante. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.